Doutor, então, explica pra gente. Então, tudo que ela mencionou são técnicas, né, pra gente fazer o tratamento da neurologia do trigêmeo, que já é mais refratária. E ela né? falou que são dos dois lados, normalmente é, é um é, lado só? É, tipicamente é unilateral, tá? tá. Inclusive, para critérios de, de diagnóstico, né, a gente tem é, alguns critérios e ele menciona os critérios como sendo uma dor unilateral, né? No caso da Carol, é bem atípico, tá? A gente engloba ela nesse grupo, de atípicos, né? É, o trigêmeo, tá aparecendo na tela, a imagem. É, né? então. É, essa é o essa mesmo... imagem o pessoal tá vendo, Léo? É o um nervo par, né? Ele tem é, um de cada lado, nós temos um de cada lado, tá? Esse, trigênio, o nervo, o nervo tem... é a parte amarela, né? Exatamente, pra pessoa entender. A, a parte amarela. A seta aí ela tá mostrando aí o gânglio do trigêmeo, né? Que é gângulo o, gângulo é o quê? de Gasser, né? é o aglomerado de corpos celulares, tá? tá. Ali, ali se estendem, digamos, o, as prolongações do, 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 dos, dos neurônios, né, pra formar os nervos propriamente ditos, tá? Ali, trigêmeo, porque justamente o nome dele, ele, ele tem três, três ramos, né? Que é, são. Divide em três. Exatamente. Né? Esse, esse superior aí, que é o, o, o ramo oftálmico, né? A gente tem esse do meio, que é o maxilar, e o, o inferior ali, o de baixo, que vai para a região da mandíbula, que é o mandibular, tá? Tá? Cada um deles vai dar a sensibilidade da região facial, né, correspondente, né? O oftálmico para a região mais superior da face, o, o maxilar para a região média da face e o mandibular para a região inferior. Então a gente chama o primeiro ramo, segundo ramo, terceiro ramo, tá? Certo. É, no caso da Carol, ela tinha é, a dor da Carol tá, tá ouvindo a gente, né, Carol? A sua dor ela é ah. segundo, segundo e terceiro ramo, não é isso, Carol? É do lado esquerdo são os três ramos e do lado direito é V2 e V3. Isso. Ela tem o segundo, e o terceiro ramo de... e as, as técnicas elas consistem em, em que a principal causa né da dor é como ela mencionou é, a, a, é o conflito neurovascular né que onde existe uma artéria tá uma artéria é um vaso sanguíneo que passa sangue é, com pressão arterial né então esse vaso ele em contato íntimo com, a, com, com o nervo, né? É, quando estão encostados um no outro, a cada batimento cardíaco existe uma pulsação da artéria, né? E a artéria ela vai batendo no nervo e vai gerando uma lesão de uma capa de mielina, que é como se fosse o isolante do nervo. Imagina certo. o nervo como se fosse um cabo e a mielina como se fosse esse isolante, tá? Então ela vai lesionando esse isolante, né? A ponto de que é, vai, vai gerando uma, uma lesão do nervo. Né? e o nervo ele começa a ter é, disparos espontâneos, né? como se fosse é, é, despolarizações, que nós chamamos. Ela né? falou descarga elétrica, como Mas se fosse... O nervo ele, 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 ele transmite um impulso elétrico. Ah, né? tá. é, esse, esse impulso ele pode ser gerado de forma ectópica, ou seja, fora do lugar onde tem que ser gerado. Entendi. Tá? É, devido à desmelinização que acontece né, quando existe o conflito neurovascular, né? Então, quando a artéria fica batendo no nervo, gera essa lesão dessa capa de melina, que é esse isolante, tá? E nesse foco específico, é, e, e, e começam a surgir, é, digamos, é, potenciais de ação, que são essas descargas elétricas uhum. do nervo, né? Transmissão elétrica de forma ectópica, geradas ali. É, por outro lado, também é como se são vários cabos fininhos dentro do nervo, vamos dizer dessa forma. Então, quando eu toco no rosto, vai sair uma informação sensitiva do meu rosto e vai chegar no meu cérebro, certo? certo? E passa pelo nervo. Só que como tá mal isolado, vamos dizer dessa forma, o impulso que teria que passar de sensibilidade para chegar, para eu saber que eu estou sentindo tal coisa no meu rosto, ele também ele passa de forma lateral as fibras de dor que estão ali, porque tá tudo é como se tivesse um fio desencapado quanto fio desencapado. Então, o impulso elétrico de sensibilidade termina passando de forma é, anormal para as fibras laterais que estão ali. Então o paciente termina desencadeando uma, uma crise dolorosa através do impulso que seria é, não nocivo, né? um, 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 um estímulo, que um, talvez uma carícia, talvez um mastigar. Essa, essa informação que vai transcorrer para trás do nervo e chegar no cérebro para a gente saber o que está acontecendo, né? para a nossa informação sensitiva, ela, ela, ela é como que ela despolariza, ela cria um impulso nervoso em fibras que não deveriam ser. Despolarizadas naquele momento, entende? É, dessa forma você o cérebro ele percebe uma, uma informação. Equivocada, não tem dor, mas eu estou sentindo dor, ou seja, Sim. não existe uma alteração é, local onde ela está sentindo dor, não é que está tá doendo a, tá com a dor, vamos supor, na, na região da, da mandíbula. A mandíbula dela não tem nada, não tem alteração, não tem nenhum trauma, não tem uma lesão, mas ela está sentindo uma dor, devido a que? Justamente a informação é, do nervo, ele está transmitindo a informação dolorosa daquela região. Que de, de forma anormal, né? foi despolarizado, foi, foi estimulado a criar aquelas fibras nervosas de forma equivocada, né? por é, de forma paralela. Quando esse impulso sensitivo transcorria o nervo, ele termina despolarizando fibras ali que estão ao redor dele, devido justamente a essa, essa lesão da capa de melina. Né? Essa é uma das teorias que existem para explicar o porquê da, dos pontos gatilhos, por Sim. exemplo. Tá? E, e tem alguma coisa a ver com genética ou não? Existem sim, existe, existem alguns casos que tem né, fatores genéticos envolvidos. Tá? Não, a gente não vê isso em todos os pacientes. É, o que sim é mais comum é em pacientes já da terceira idade, tá? É, pacientes, principalmente acima, não terceira idade, tá? adultos maiores, 55, 60 anos para cima. Tá? Porque existe um decaimento do encéfalo onde é, aumenta a chance dessa, das artérias, né, da base do, do, do crânio, entrarem em contato com os pares cranianos, no caso o trigêmeo e isso desencadear é, a neuralgia do trigêmeo. então é mais comum em pacientes mais velhos, não no, como no caso da Carol que é um caso super atípico, né que ela começou já bem nova véi, na moral não dependo mais disso aqui não Olha pra vocês verem o resultado do meu mês e ainda ele nem fechou. Vou colocar aqui para vocês verem agora o resultado do meu ano inteiro, ó, mais de 63 mil reais, 5 anos de quem trabalha como CLT. Vou colocar aqui agora para vocês verem o mês de setembro que foi o meu melhor mês, 18 mil reais, eu nem precisei fazer uma faculdade para isso. E um detalhe, eu nem preciso aparecer para me fazer tudo isso com o canal. O que eu quero é que você aprenda a fazer o que eu faço também. E eu quero te ensinar todo o passo a passo do que eu fiz para chegar nessa quantidade de inscritos, 160 mil, e tudo o que você precisa saber para conseguir ter um canal assim também. Todas as estratégias que eu usei, todos os erros que eu cometi, tudo que você precisa saber. Você não vai precisar de muita coisa para começar. Então clique aqui agora no link da descrição, antes que seja tarde demais.